Olá pessoal, tudo bem? Hoje então vocês não vão me ver, só as minhas mãozinhas. E para começar o ano, eu venho com o vídeo que eu prometi para vocês no final do ano passado, que é mostrar o meu planner com mais detalhes, mais de pertinho para vocês. E aqui está ele. Então, já tem o vídeo do unboxing e com mais informações onde eu comprei, tudo mais. Que é o vídeo anterior a esse, então é só vocês acessarem aqui no canal e eu posso deixar linkado aqui também no box de informações. Então vamos lá, esse vídeo não vai ser muito longo, então eu já vou mostrar para vocês todos os detalhes. Eu escolhi esse designer aqui em preto e branco listrado e com o meu nome, né, meu apelido e o meu sobrenome. É Nick Helmer e o ano de 2016, e ele é em espiral assim, e tem esse elastiquinho aqui, o que eu acho ótimo para prender, né, as páginas. Então aqui vem escrito meus dados, e aí você pode escrever aqui seu nome, telefone, e aqui vem os detalhes. Deixa eu puxar mais para cá para mostrar mais de pertinho para vocês. Escrito papelaria fina, My Planner. Acho que vocês conseguem ver. Evertop, que é a marca. E ele é todo de zigue-zague assim. E essa frase: planeje o amanhã, viva agora. Super legal. E aqui a gente vai abrindo. E ele vem aqui, ó, dados importantes. E todos os meses, informações relevantes. E aqui já vem o planejamento, tá? Então tem todos os dias com as datas. Aqui ainda é de novembro, porque veio novembro e dezembro do ano passado, e aqui já começa janeiro. Então, sempre vem uma parte, tipo como se fosse uma capinha com uma estampa bonitinha. E o planejamento do mês, ó, janeiro, com os dias das semanas e as datas para você, com espacinho para você escrever. E aqui vem as listas para você fazer suas listas. Né, do que você quer fazer naquele mês, e aí você vai preenchendo. E depois ele já começa assim, com espaço para anotação e por dia, ó, dia, manhã, tarde e noite para você anotar todos os seus compromissos, contas a vencer, objetivos para as próximas semanas e pendências. E é assim todas as páginas. Aqui é fevereiro, tem essa estampa e no final tem o feedback do mês. Ó, feedback do mês para você anotar também. Fevereiro é assim, essa estampinha. Março é essa de gatinho, super fofa. Abril é essa, bem coloridinha. Maio, verdinha. Junho, essa de bolinhas. Julho, ai que lindo, julho, nem tinha visto. De florzinha, eu amo essas estampas assim. Agosto, linda também, meu mês. Setembro, tá vendo? Então é tudo bem delicadinho, bem bonito. Outubro, novembro e dezembro. Vamos ver se tem alguma coisa diferente aqui no final. Feedback. A hora é agora. E aí tem algumas
anotações aqui, metas, o que vou fazer para atingir meu objetivo. Então, para você anotar aqui suas metas do ano. Tem esse espacinho aqui para colorir, para quem gosta de colorir também. Telefones, que eu acho super legal ter. Eu acho que não tá focando. Telefones, com nome, telefone, e-mail, endereço. E mais um bloquinho aqui de anotações com pauta. E tem assim também quadriculado e sem pauta também para fazer anotações. E tem aqui no final esse envelope plástico. Eu vou tirar aqui para vocês. Tem vários cartõezinhos, ó, cartões e envelopes para escrever também para você quiser mandar para alguém. E tem adesivos. Não vou tirar não, mas são adesivos com aniversário, academia, importante, não esquecer, e essas bolinhas também para marcar coisas importantes. E esses é de coloridinhos, também são adesivos. Mais um bloquinho aqui no final de anotações. Bom, gente, então esse é o planner da Evertop. Então, pessoal, esse é o planner. Fica aí como uma boa dica de organização para iniciar o ano. Então, para quem precisa ser mais organizada, quem tem dificuldade para decorar as coisas, e até mesmo para quem é super organizada, adora ter esse tipo de material, né, para poder se organizar ainda mais. Então, achei que seria um ótimo vídeo para estar iniciando o ano, para incentivar vocês a organizarem todo o tempo de vocês da melhor forma possível. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo rapidinho. Aproveita e se inscreva no meu canal, dê um joinha para avaliar o vídeo, porque me ajuda bastante na divulgação do canal. Um super beijo, feliz ano novo e até o próximo.